Indizível. Um inominável era um bruxo ou bruxa que trabalhava no departamento de mistérios do Ministério da Magia. Pouco se sabe sobre seu local de trabalho e menos ainda sobre seus empregos. Os funcionários do departamento de mistérios foram proibidos de discutir seus trabalhos ou divulgar qualquer informação sobre seu departamento, daí o nome Indizível. Cargos e responsabilidades. Muito pouco se sabe sobre o que os indizíveis realmente fizeram, devido ao alto nível de sigilo em torno do departamento de mistérios. Alguns estudavam o amor na Câmara do Amor, que, de acordo com Auguste Dumbledore, era mantida trancada o tempo todo, ou o tempo na Câmara do Tempo, onde o estoque de vira-tempos do Ministério era armazenado antes de ser destruído durante a Batalha do Departamento de Mistérios. Outros exploraram a natureza do pensamento na Câmara do Pensamento, ou a morte na Câmara da Morte, onde Sirius Black foi morto por seu próprio primo. Havia um véu na Câmara da Morte que agia como uma porta de mão única, separando a terra dos vivos e a terra dos mortos. Qualquer ser vivo que se aproximasse ouviria vozes de seus entes queridos mortos. Qualquer ser vivo que tentasse atravessá-lo sofreria morte instantânea. A natureza autônoma do Departamento de Mistérios concedeu aos indizíveis uma grande impunidade, já que eles eram a única divisão que não precisava responder ao Departamento de Execução das Leis da Magia. Eles eram conhecidos por ignorar as intervenções do Ministro da Magia, como fizeram quando o Ministro Radolfus Lestrange tentou fechar o departamento. Limitações. Como o título sugere, a principal limitação de Os Peacables era que eles não tinham permissão para falar sobre seu trabalho. Sabe-se que, devido aos perigos de adulterar as leis do tempo, uma série de leis e penalidades estritas foram impostas aos que estudavam a magia relacionada ao tempo. Como tal, pode-se supor que também havia leis e penalidades em vigor para os inomináveis estudando outras áreas do departamento. Os indizíveis também não podiam remover as profecias do Salão da Profecia ou mesmo retirá-las de suas prateleiras, pois as profecias só podiam ser removidas por aqueles sobre quem foram feitas. Qualquer outra pessoa que tentasse fazer isso seria atingida pelos feitiços defensivos colocados nas profecias, resultando em dano mental significativo. O dano parecia reversível com o tempo, a julgar por Broderick Bode, um inominável que foi imperioso para tentar recuperar a profecia sobre Harry Potter e Lord Voldemort, em 1995. Lucius Malfoy notou que Bode mostrou resistência em comum à maldição Imperius, que Augustus Rookwood sugeriu pode ter sido porque o indizível sabia o que aconteceria se ele tocasse uma das profecias. Uma vez ele próprio um inominável, Rookwood foi condenado por passar informações secretas para Lord Voldemort, portanto, foi condenado a Azkaban por toda a vida, onde ele era um dos prisioneiros de segurança máxima. Apesar do alto grau de independência que o Departamento de Mistérios recebeu, quando Voldemort conquistou todo o Ministério, os inomináveis chegaram a produzir resultados de pesquisa falsificados sobre como os nascidos trouxas estavam usurpando a magia dos verdadeiros bruxos, sendo corrompidos ou ameaçados pela morte. Comedores. Indizíveis conhecidos. Augusto Rookwood. Broderick Bode. Saul Croakir. Olivia Verde. Gareth Greengrass. Levina Monkstanley. Eloise Mintumbre. Regina Rovri. Albert Sallow. Green Favley. Se você gostou do conteúdo, não se esqueça de dar like e se inscrever no canal. Eu fico aqui, até a próxima!